O que quer dizer? Tipo, a sombra do Peter Pan? Obrigada. Eu sei que acabei de chegar, mas preciso ir. Eu já me decidi. O Kai e eu vamos embora. Sempre vai ser o meu irmão. Um ano depois. Eu tô sentado em uma cabine de trem a caminho do chalé junto com a Sonja. Fala. Oi. E o Harold? Tudo bem? Os nomes deles são Sonja e Harold, como um casal real norueguês. Algum comentário? A sensação é ótima. É? Tem muito mais o que falar. Tá pensando no seu irmão? Ah, vai ficar legal. Claro. Fala um pouco. Lago da Morte. Não te vimos o ano todo. Por onde andou? Participei de competições de natação e conheci esse cara. Não lembro o seu nome. Harold. Não nos vemos há um tempão e você traz outro dinamarquês. De onde você é? Eu sou de Norrebro. E você?
Nasci em Frederiksberg. Meu pai é diplomata e nos mudamos pra cá quando eu tinha 12 anos, por aí. Que tipo de teoria tá bolando agora, Bernard? Uma pesquisa. Sobre o quê? É pro Parapodcast. Vou fazer um episódio sobre folclore no erguês. Sobre ninfas das árvores e espíritos da água. É, tô fazendo um podcast sobre isso. Tá tentando nos convencer de que o monstro do lago existe. Se começarem a discutir sobre essas besteiras existenciais, eu vou cortar meu outro tendão de Aquiles também. Tipo louco obsessão? Tragam a marreta. Isso dói? Não, só não posso mais competir. Eu me formei em psicologia agora, então se precisar, pode conversar comigo. Ela tá bem? Tá sim, eu convenci ela a vir. Acho que ela precisa de um ponto final. Faz um tempão desde que ela não tem uma crise. O que aconteceu com o irmão dela? Irmão gêmeo. O Bjorn saiu para caminhar na floresta, como ele fazia todo ano. Mas dessa vez, ele não voltou. Aí fizeram uma busca na floresta e demorou semanas. Mas nunca encontraram ele. E ele não deixou nenhuma carta. Hein? Então não sabemos. A Lilian não fala sobre isso. A gente não sabe de nada. Oi. Oi. A Lilian e o Bjorn são... eram órfãos e aquela casa era tudo o que eles tinham. E agora ela vai vender? É. Uma última ida pra lá vai fazer bem. Toto, vem! Oi. Oi. E sorriu, bonitão. Prazer, Harold, tudo bem? Oi. Oi. Entra aí, vai. Muito Bernard. Bem. Oi, eu sou o Kai. É, a gente tem tempo pra comprar umas coisas na cidade antes de ir? Na cidade? Não tem uma loja de conveniência na estação de trem? Não, a estação tá fechada, então não tem nada lá. Tum, tum, tum. Tudo que foi encontrado foram vídeos que eles gravaram antes de desaparecer. Você é uma figura, viu? Vamos lá. A gente vai muito longe? Muito. Você já viu isso aqui? Estou tão aqui, suado, um acho que eu vou nadar mais tarde. Eu você vai ver como é legal. Tem um clima meio estranho, muito, né? É muito maneiro para relaxar. Consegui fazer uns vídeos legais aqui. Você sabe como a Sonja e o Harold se conheceram? Se conheceram numa competição de natação fora de Copenhague. Ah, tá. Entendi, entendi. Não dou uma sorte dessa? É sério. É muito relaxante. A vista maravilhosa. Que bonito. Ah, que nada, cara. Eu adorei isso. Não, tá beleza. Vou entrando. Fique à vontade. Claro. Demais, né? Toto. Toto. O que foi? É. Vambora! Tá ótimo. Para! Vem, para com isso. Tava com saudade da água? Olha, então, já posso aproveita agora, dia. Vai. Tá muito bom. Ai. Ai, Deus. Para! Para! Você é ridículo, não sabia? Não. Caramba.
Já vai começar com isso aí? Isso aí, esse. Ah, que beleza! Uhul! Deixa pra depois, né? Você vem nadar? A água tá boa. Ai, eu tô adorando isso aqui. Tá pelo menos uns 30 graus. Mas a água tá congelante mais pra baixo. Esse lago é muito fundo? Ninguém sabe. Dizem que não tem fundo. Galera, tá na hora de sair. É lindo. Tem uma coisa chamada síndrome de Stendhal, é quando você fica tão emocionado por uma obra de arte que você perde a conexão com a realidade. Me pergunto se isso também vale para a natureza. Isso me faz pensar bastante. Vem cá. Fiquei revigorado com essa água. Tá tudo arrepiado. Estou gostando muito daqui. Não, olha só. E aí? Oi. Olha quem chegou. Kai, que legal. Posso te fazer umas perguntas pro meu podcast? Podcast? É sério. Que tipo de podcast? É só uma coisa que eu tô fazendo. O Gabriel é muito fã, ele ouviu todos os episódios. Ah, é? Pode ser? Claro. Eu ouvi dizer que esse lago é especial. Que ele é assombrado, você quer dizer? Uhum. Eu não sei. Tá, é que eu ouvi dizer que alguém ficou completamente louco aqui. É verdade? Ah. É o Gruvik. É isso. Continua. Ele morava num chalé aqui na década de 20, com a esposa e o filho. Era um veterano de guerra. Dizem que ele acabou sendo enfeitiçado por esse lago. No final, ele só sentava aqui e ficava observando o lago o dia todo. Nunca saía. O que aconteceu? Bom, a esposa dele cansou daquele velho chato. Ela encontrou um amante mais novo nessa floresta. Quando o Gruvik descobriu, dizem que ele cortou a garganta dela e cortou a garganta do amante também. Ele remou com o barco dele até o meio desse lago, amarrou umas pedras nos pés, pulou no lago e aí ele se afogou. Isso me faz pensar bastante. O chalé do Gruvik ainda está aqui? Provavelmente é um dos chalés nessa região. Eu não sei. Como eu falei, é só uma história. É isso. Mal sabiam eles que estavam passando o fim de semana no chalé do mal. É bem interessante como esses mitos acabam surgindo. Ao longo dos anos, as pessoas associaram o lago com mortes, doenças também, acidentes. Quando eles não tinham remédios, não era economicamente possível ou higiênico manter crianças doentes vivas. Então, os pais simplesmente afogavam. E aí tinha um mito de que aqueles que iam até o fundo mesmo viveriam para sempre. E aí assobiavam para atrair as crianças para o barco. É. Aqui é do chalé Werner. Alguém pode me ouvir? Câmbio. Aqui é do chalé Werner. Alguém pode me ouvir? Na escuta. Câmbio. Ah.
Já faz um tempo. Como é que você tá? Bem. Eu tô com uma coisa. Isso é seu. Isso não é meu. Era do Bjorn. Ah. Valeu. Foi um erro voltar aqui? Um erro? Eu não sei. Eu esperei um ano para ver você de novo. E agora vai desaparecer de novo? Depois do que aconteceu com Bjorn, a gente não podia. Você vai desistir de nós? Isso não foi culpa sua. Lillian, você precisa acreditar nisso. Aqui é a central. Alguém nos escuta? Chalé Werner, câmbio. Como posso te ajudar, câmbio? Aqui é do Chalé Werner. Só estamos testando o equipamento. Te escuto alto e claro. Câmbio. Tudo bem, obrigado. Obrigada pela ajuda. Tivemos uns roubos na região há pouco tempo. Nada muito perigoso. Tudo bem. Mas acho importante você saber. Você não vai ficar? Eu preciso ir embora. Tá. Mas depois eu vou voltar. É? Volta quando? Deixa eu ver. Em 3 dias. Você vai ficar bem, né? Vai mesmo? Vai? Vou. Eu senti a sua falta.
Lillian. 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 O que você está fazendo? Encontrei ela assim. Ai, não. De novo. Não. Não pode acordar um sonâmbulo. Por quê? Se ela estiver sonhando que está sendo morta, ela pode morrer de verdade. Eu sou seu namorado agora, Nancy. Eu não fiquei com medo. Oi. Oi. E aí? Bom dia. Bom dia. Oi. Olha pra isso. Nada mal. Oi, bom dia. Bom dia. Oi. Oi. Dormiu bem? Uhum. Você fez o café da manhã? Não. Alguém viu o Toto? Eu não. Não. Bom dia. Bom dia. Bom dia. O que foi? Hã?
Você não foi nadar? Não. Eu acordei agora. Por que tem terra no chão? Não acordou, pôs a mesa e voltou para a cama? Não. Então quem pôs a mesa? Pessoal, quem vai sentar ali? Eu não vou comer mais nada até eu saber quem pôs a mesa. Tô fora. Vai comer isso no café da manhã. É? Tá, mas... quem foi que fez isso? O quê? Tava sonambulando. Te coloquei de volta na cama. Eu não queria te preocupar. Calma, respira. É brincadeira, eu tô bem, eu tô bem. Tá maluco, cara? Eu só tava tentando quebrar o gelo, gente. Tentou ser engraçado? Bernard, não tem graça. Ué, a Lilian deve ter feito. Então a Lilian fez o café da manhã enquanto dormia? Ou talvez vocês estejam me zoando. Ou talvez seja uma pegadinha que armou pro seu podcast, não é mesmo? Parabéns, enganou a gente. Eu ainda tenho integridade, eu nunca inventaria nada. As pessoas fazem coisas estranhas enquanto dormem. Pode comer. Tudo bem, amor? Merda. Me dá um. Sim, um negócio aí. O que que foi? Tinta. Que foi desenhar um pênis em mim? É que alguém escreveu Dow. Dow? É. De é morto em norueguês. Que isso? Me passa o suco. Toma. Vocês fizeram umas pegadinhas ontem à noite sem me contar? Não tenho idade pra saber dessas coisas. Oi. Oi. Lembra da gente aqui? Não liga pro Bernard, não. É só o jeito dele de lidar com situações difíceis. Eu sei que é doloroso pra você, mas tem que deixar isso pra trás. Precisa conversar. Talvez. Sabe que... eu só vim nessa viagem
por você. Já sabe o que vai fazer no outono? Uhum. Agora que não vai mais competir como nadadora? Eu não sei. Eu posso morar em qualquer lugar, sabia? É. É. Eu sei. É só falar. A gente pode falar sobre isso? Se você me pegar. Isso não. Fiz nada. Isso faz cócegas. Eu não tô fazendo nada. Eu não tô mesmo fazendo nada. Que bobeira. Vou chamar a ambulância. Harold! Harold! O que foi? Tá tudo bem? O que foi? O que houve? Fala! Fala comigo! Tá bem? O que houve? Eu fui puxado pra baixo d'água. Pelo quê? Eu sei lá, eu só fui puxado. Você viu alguma coisa? O que fez isso? Um Lúcio. Pode ter sido um Lúcio. Um Lúcio pode chegar a 1,5 metros de comprimento e pesar 20 quilos. Um de nós foi pego por um Lúcio uma vez no acampamento de escoteiros. Tinha sangue por todo lado. Mas ele ficou bem. Foi só... Você teve cãibra. Dói pra caramba e pode ter parecido que alguma coisa te puxou pra baixo. Não. É normal, tá? Não, eu não acho que foi uma cãibra. Tá tudo bem. Vamos te colocar na cama. Não. A gente limpa aqui. Tira aquele tapete, por favor. Ele vomitou nele. É... O... que é isso? É... Um porão? É. Estranho, né? Aqui, um porão. Eu não sei. Devagar. Estão vendo? Hã? Igualzinho a morte do demônio. Bernard, tá te faltando sensibilidade. É?
Talvez seja uma adega antiga. Eu posso encontrar alguma coisa chique. Você nem gosta de vinho. Eu gosto de ser chique. Alô? Vai acabar quebrando o pescoço. Tá bom. É, acabamos de encontrar um porão na casa onde estamos hospedados. Aqui tem uma casa de bonecas assustadora, onde viviam bonecas que eram pacientes psiquiátricas, que lutaram para sair até sangrar, até perderam as unhas enquanto eram arrastadas de um quarto para outro. Oi? Oi, quem apagou a luz? Oi! Com certeza não foi o Gruvik. Merda. Tá bom, acabamos de encontrar um porão na casa onde estamos hospedados. Aqui tem uma pintura antiga e assustadora de uma criança que a gente pode pendurar em alguma parede. Você não sabia que tinha um porão aqui? Assustadora, coberta de teias de aranha. Uma serra velha, provavelmente usada para amputações antes das pessoas conseguirem equipamentos melhores. Expansores de sapatos para criancinhas que ficavam com pés enormes depois de um ataque nuclear. Uma cômoda velha, um livro. O que tem aqui? Um diário? Que isso? Deixa eu ver o que tem aqui. Você tá bem? Será que eu disse alguma coisa? Eu não sei. Tá tudo bem com o Harold agora. Quando eu era salva-vidas, eu vi isso o tempo todo. As pessoas entram em pânico na água. É super normal. Eu sabia que não devia ter vindo. Tá com medo que aconteça de novo? Já começou. Quando Bjorn e eu éramos pequenos, ficamos em um orfanato. Eu nunca contei pra ninguém que só eu consegui pais adotivos. Eu fui com eles. Deixei o Bjorn pra trás. Eu era muito pequena, eu só queria sair daquele lugar. Então eu fui embora.
Tudo que eu escutava era o Bjorn chorando. Ouvi o tempo todo. Então eu tive que voltar. Quando eu voltei, ele tinha parado de falar. E eu comecei a sonambular. Desde aquele dia, eu odiei ele um pouco. Ele sumiu por minha culpa. Vem cá. Fica calma. Então você achou ela? Achei. De um jeito ou de outro, a gente tem que... Ela tá vindo. Ela tá vindo.
Você não sabe nadar. Podia ter se afogado. Um de nós tem que ficar acordado à noite. Lillian, isso pode ser muito perigoso. Eu posso ficar primeiro. Pra quê? Pra você ficar batendo nas paredes e piscando as luzes? Hã? Não, obrigado. Eu já tinha ouvido falar de síndrome do chalé. Agora que você falou em síndrome do chalé, nós temos que trancar ele antes que ele comece a vomitar sangue em todo mundo. Para! Dá pra você pegar a merda, pelo amor de Deus. Não acho que já falou muita besteira, não? Harold. Tá tudo bem? O que tá olhando? Toto! Toto! O que que foi? Tá bem, só amarraram ele, não tá machucado. Ele tá bem. O que que tá rolando? Você tava onde? Hã? Por que você só apareceu agora? Do que tá falando? Por que apareceu agora? Como assim? Eu tava dentro de casa. Por que apareceu agora? Eu não sei do que você tá falando. Aí, gente, olha só. A gente tem que chamar a polícia. Seu merda. Eu não tô achando o meu celular. Nem eu, meu.
Harold, o meu sumiu também. Olha... Acho que todos sumiram. O meu também. O rádio. O rádio. Alguém quebrou o rádio com um machado. A gente pode ir embora daqui, por favor? Estamos muito longe da civilização. Não dá pra ir andando. É mesmo, é longe demais. Não tem motivo pra gente entrar em pânico, tudo bem? O que faz quando fica sonâmbula? Que? Fala. Como assim? Eu só perguntei o que você faz quando fica sonâmbula. Para, já para chega. Você. É uma pergunta. Acha que eu machuquei meu cachorro? Ah, não, não, não. Isso não é possível. Ela tomou um remédio para dormir. Eu tomei? O que eu podia fazer? Eu só queria que você dormisse um pouco. Remédio para dormir e maluquice. É uma ótima combinação. Para de falar isso. O que que foi? Isso é de família, não é? Porque além de você, o seu irmão que também... Bruxaria. Responde, sua bruxa! Ô, Harold! Ah. Cala a boca, babaca. Se acalma. Tá todo mundo estressado aqui. Não fui eu que fiz. Acho que foi você. Vai me culpar? Olha, eu vou te ferrar. Harold, agora já chega, valeu? Bruxa de merda. O que, que você disse? Falei que é uma bruxa de merda. Já chega, hein? Ouviu? Por que tá acusando a Lily? Se afastar, vai pra trás. Onde você tava esse tempo todo? Fala. É? O que é que foi? Eu não posso mais dormir agora? É você quem bate nas paredes e machuca o cachorro e tenta fazer a gente acreditar que essa casa é assombrada. Tem certeza que não vamos achar nossos celulares no seu quarto? Hã? Vocês dois, fiquem calmos. Alguém com uma mente doentia tá tentando assustar a gente. É isso que estão tentando fazer. Entenderam? O Kai disse que tiveram arrombamentos durante a primavera. Tá, então... Talvez tenham começado o joguinho deles. É... Aqui, essa mesa tinha sido posta para uma pessoa a mais no café da manhã. Talvez o Bjorn tenha se metido em alguma coisa, sei lá. Peraí. Então o que a gente faz? Eu não vou para a floresta sozinho. Não. Nós vamos vasculhar esse chalé para ter certeza de que ninguém está se escondendo aqui. Tudo bem, gente? Tá bem? Tá bom. Boa. Quando o Kai vai vir? Amanhã. O Kai vem amanhã. Sal nos lugares que podem ter fantasmas. Se o sal mudar de cor, ele atraiu alguma coisa e pode ser jogado fora. Ah, eu acho que esse negócio de fantasma não existe. Quando uma pessoa morre, a alma não fica andando por aí no mundo dos vivos. Por que alguém assustaria outras pessoas depois de morrer? Eu acho que não faz sentido nenhum. Eu não tô falando nessa besteirada de fantasmas de branco flutuando por aí. Existem teorias científicas sobre tipos de energia que podem ser acumuladas. O Gruvik pode ser esse tipo de energia. Primeiro ele levou o Bjorn. Somos os próximos. Que livro é esse? É o diário do Bjorn. Como é que é? Eu achei no porão. Por que não contou? Pensei que tivesse contado. É, foi mal. Segunda-feira, 4 de junho. Eu só sentei aqui e olhei para o lago o dia todo. É como se o lago olhasse de volta para mim. Quase todas as páginas estão cheias de desenhos estranhos que ele fez. A letra e a linguagem mudam completamente no final. A última página sumiu. Ela foi arrancada. Você tem que ser mais sensível. A Lillian se sente culpada. Ela acha que se estivesse aqui, talvez... Escuta isso. É o Kai, lá no deck. Quando o Gruvik descobriu...
Dizem que ele cortou a garganta dela e cortou a do amante também. Ele remou com o barco dele até o meio desse lago. Aí ele amarrou umas pedras nos pés. Isso foi feito por pessoas, Bernard. Qual é? Isso aí é só uma pegadinha. E se tiver alguma coisa no lago? E foi por isso que o Bjorn... É por isso que nós estamos... Cara, você não fica com vergonha de cair numa armadilha dessas? Olha só, quem fez uma coisa dessas com o Toto tem que ser punido com rigor, pelo menos. Sou o único que está apavorado com isso? Alguém fez isso com o Bjorn. Ou então ele se envolveu com alguma coisa que não devia. Eu não sei. Mas... não vamos aliviar a culpa de criminosos só porque você gosta de teorias sobrenaturais. Não pode ser um de nós? Gente, qual é? A gente tem que ir com calma e parar de beber. Isso só vai piorar as coisas. Amanhã vamos descobrir o que está acontecendo e... vamos embora. Só, por favor, mantenham a calma. Você é sempre amigável e legal demais com todo mundo. Mas tá aí sentado com a cabeça cheia de pensamentos doentios, não é? Quem você pensa que é pra falar assim, hã? Quem foi que resolveu isso comigo? Vem cá, vamos lá. Com isso. O que você viu nesse cara? Vocês dois estão me assustando. Se controlem. Não esqueçam que ainda temos mais uma noite aqui. É claro. Tá bom, combinado. Beleza. Dois idiotas. Esse cara é um comédia. Vocês parecem crianças. Tudo bem. Você não se importa não, né? Fica à vontade. Ai, tá a fim de descer pro porão de novo? É isso aí, Bernard. My lips are cold, still is a flame with rock.
Alguém? Pensei que estava sozinha. Todo mundo foi dormir. Não fica com medo de dormir, tá? Do que tá falando? Acho que isso foi demais pra você. Não foi? Eu sempre vou cuidar de você. Palhaço, que brincadeira idiota. Eu acho que eu dormi no chão. Ou talvez... Boa noite, Lilian. Quer experimentar? Não. Aí, querem que eu fique de vigia hoje? Tá. Tá bom. Groovik. Oi. Lilian, é você? Harold! Temos que voltar para o chalé. Antes que o Kai chegue. Ele devia estar aqui há muito tempo. Tem uma coisa errada. Acha que ele tem a ver com isso? Hein? Eu já não sei de mais nada. Tem que ser o Harold. Há quanto tempo ele conhece a Sonja? Sabe? Não. Ele não me deixaria aqui.
Não, acho que não. Harold! Harold! O Grovik tinha um filho, não tinha? Tinha, tinha. Se alguém quer assustar a gente, está funcionando. Onde é que o Kai se meteu? O que isso está fazendo ali? Tem alguém aí dentro? Tem alguém aí dentro? Não. Vem. Procura as chaves, vai. Estão encharcados. O que eu disse? Pega. Ah, que merda. Ele não liga. Nada. Tá, temos que consertar. Tá. Merda. Parece que os cabos partiram ou foram cortados. Bernard, segura esses dois cabos juntos e eu vou tentar dar a partida. É, não sei, eu acho que a gente devia voltar agora. Só segura os cabos juntos pra gente poder ir embora, tá? Cara, olha só, para de viajar, tá legal? O carro tá preso aí e as meninas estão sozinhas no chalé. Me dá 5 minutos, cara. É a nossa chance de sair daqui. Tá, então você fica aí e eu vou avisar as meninas. Elas estão sozinhas no chalé. Eu vou lá e já volto. Olá? Guarda essas facas. É para se defender. Ei, ei. Guarda essas facas. É para se defender. Sonja, me dá a faca. Vai, guarda isso, me dá. Vem. Vem. Vem cá. Ah!
Respira, tá? Cadê o Gabriel? Achamos o carro do Kai na floresta. Os nossos celulares estavam no carro. Eu vi sangue lá. O Gabriel estava muito estranho, então eu fugi. A gente não vai conseguir. A gente não vai conseguir. Vai dar tudo certo. Não. Eu não vou ficar bem sonambulando, nem dormindo, ou saindo pra nadar. Gabriel insistiu pra gente vir. Ele enganou a gente o tempo todo. Ele teve os problemas desde que vocês terminaram, mas ele estava melhor ultimamente. Vocês não podem entrar em pânico agora. Tá. Aí. A gente precisa de você. Olha pra mim. Olha pra mim. A gente não vai acabar igual o Harold. Eu sei o que a gente tem que fazer. Sonja, a gente vai consertar o carro e garantir que a Lillian não ande enquanto dorme. Por que você está amarrada? Para eu não andar dormindo. Cadê os outros? Na sala. Não, não estão. Não tem ninguém lá. Estão dormindo na sala. Eu já olhei lá. Estão no porão. Quê? Se esconderam no porão. Tá. Vamos encontrar eles. Tá bom. Gabriel, olha. Lillian! Lillian, abre a porta. Lillian! Lillian! Abre logo a droga dessa porta. O que está acontecendo com vocês? A gente achou o carro do Kai e... Eu fiquei lá tentando consertar, juntar os cabos que... Eu sei o que você fez. O quê? Gabriel, você está doente. Do que você está falando? Lillian. Doente. Por favor, abre a porta. Eu te amo. Eu te amo. Gabriel? Gabriel? Gabriel! Thank you.
Thank you.
acabou agora. Eu vou cuidar de você. E se ele tiver morado aqui totalmente sozinho? Naquele porão. Deve ter deixado ele maluco. Sempre vai ser você e eu. Não, Bjorn, eu não quero nadar. Bjorn, me solta. Bjorn. Para. Não faz isso. Não faz isso. Você tem que me deixar ir. Oh, no.